Allez, fil à dame. Coucou suave, coucou suave, coucou suave. Tu les gars. Mais non, pas les deux. Ai. E aí, Pia, como é que foi? Conta aí, Pia. Conta aí, foi a sensação. Foi foda. Foi foda? Mas foi certo? Vocês vão lembrar, até uma hora eu tava gravando, você então, arrumou o prato. Correu tudo certo. Pô, eu vou aparecer. Não. Joga a pera aí um pouco. Joga com a pera assim, meu sonho. Abre um pouco a base. Teu sonho acabou. E aqui se imprime um pouco na minha descrição assim. Sério? Tá no final. Tchau, uma foto. Não, só filmando. Serginho Gans, mano. Ele fica com aquela cara. Demorou. Joga mais escuro agora. Porque joga sério com uma pera no mundo. Só não pega no palpe. Fumando pau. Pedro, vai tirar foto aí. Joga, Pedro. Imita aí, Pedro, uma escada rolante. Isso que é uma quinta, velho. Isso que é uma sopa, velho. Eu falei, lembra? Nossa, o Bruno falou pro Pia que a roupa era só dele. Não, eu falei que era minha. Ô, Bruno, você tem isso também na cabeça? Você viu a parada da roupa ou não? Não, de uma marca nossa. De você? Ou é... Não, estamos fazendo, estamos começando assim. Ah, sim. Começar assim. Não é uma... Achei que era tipo um patrocínio. Não. Curte o som.